Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Speed, seja muito bem-vindo a esse vídeo. Faz um tempo que eu não faço um vídeo maior, mais completo, e hoje finalmente eu vou falar sobre a minha platina no Mortal Kombat 3 Ultimate, no Speedrun, exatamente. Quem não sabe, Speedrun é uma competição mundial aí, onde tem que zerar o mais rápido possível o jogo, e a gente tem recordes de 2 minutos e 50 e poucos segundos, sabe? Então eu vou falar um pouquinho disso, vou mostrar meus recordes, finalmente vou fazer minha biblioteca de recordes aqui no canal. Antes de tudo, a ideia não é falar que eu sou o melhor ou imbatível, muito pelo contrário, eu tive que me superar, e com certeza outras pessoas também vão conseguir com o tempo. Existem ótimos corredores pelo mundo, e cara, se você curte esse tipo de conteúdo, vem da época igual eu, que jogava no Super Nintendo, Mega Drive, a galera jogava também, fliperamas, cara, você vai curtir, mano. Então se inscreve aí, ou pelo menos espera, assiste até o final. Se considerar se inscrever, vai ajudar bastante. E eu vou mostrar um pouquinho do site, né, vou mostrar meus recordes, estão todos registrados no site speedrun.com. Você vai entender como é que funciona, como busca, como que você encontra as coisas lá. Então vai ser, pra você que não sabe como é que achar os recordes, ver as, que são muitas corridas, eu acho que a gente tá com mais de 20 recordes mundiais aí, deve tá beirando os 30, se não passou, eu não lembro, são todos os personagens, são 20 e poucos personagens, se não me engano 22, tem as categorias principais, mas se liga só. Ah galera, aproveitar esse vídeo, cara, não é bem um merchan, então não pula, tá? Pelo menos assiste o começo do que eu vou falar, aí depois você decide se vale a pena ou não. Já faz um tempo que eu tô trabalhando junto com a iGreen, que é uma empresa que trabalha com energia solar, eles estão vindo em alguns estados do país com a ideia de trazer uma energia mais limpa pra casa das pessoas, e não tem macete, não tem Miguel, eu não vou me comprometer a algo que não funciona. Já tenho amigos que já estão trabalhando com eles, já estão com seus descontos na energia elétrica de graça. Exatamente, cara. Você não vai pagar nada. É só se inscrever no link que eu vou deixar abaixo. Cara, no próximo mês você vai assinar um contrato de adesão que, mano, não paga nada, não tem nenhuma fidelidade. E você vai receber na sua casa a conta com 10% de desconto. É simplesmente assim, por conta dessa campanha do meio ambiente. A gente sabe que a gente tá num mundo aí que, mano, gases tóxicos, efeito estufa é uma coisa real. Então eu decidi trabalhar junto com eles, que é uma coisa que eu prezo muito, é o meio ambiente. E claro, né, cara, isso vai ajudar muito o nosso canal, você se inscrevendo lá. O principal, cara, é de graça. É só você ir no link, seguir o passo a passo, e vai chegar uma conta pra você com as taxas do governo, né? Isso daí não tem como tirar, mas é pouca coisa. E o valor do consumo, que vamos supor que você gaste R$1.000 por mês de conta de luz, você vai receber R$100 de desconto, entendeu? Exatamente isso, é de 10 a 15% que você consegue de desconto, serve para tanto CNPJ quanto pessoa física também. E cara, quantas contas, quantas casas você tiver ali no seu nome, você vai poder, ou no nome de outras pessoas, né, que tiverem um link, vai poder registrar. Então só faz o teste, depois nas próximas vezes que eu fizer essa propaganda, vem aqui e comenta: ah Speed, o que você ganha com isso? Eu ganho a minha parceria com eles, né, coisa que já tá rolando aqui, já estamos trabalhando junto, já faz um tempo que eu queria divulgar isso pra vocês, mas eu tava testando ainda, vendo como é que funciona, apesar de já terem me falado bem, mas eu gosto de trazer algo aqui pra vocês antes com essa garantia, tá bom? E os estados que estão participando são esses: Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Pernambuco. Não esqueça de usar o link abaixo pra se inscrever. Se eu não me engano, o estado de Minas Gerais é um dos mais fáceis, é só você colocar seus dados, ele já vai puxar todos os dados da CEMIG, que é a empresa provedora de energia elétrica do estado, até onde eu sei. Então isso daí já vai facilitar muito. Alguns estados têm algumas burocracias, documentação a mais, mas cara, 10 a 15% de graça a menos no seu consumo, cara. Faz o teste e depois vem me dizer o que achou. E eu tenho certeza que tem gente que já está utilizando, e se comenta aqui embaixo a sua experiência. Então vamos lá, galera. Seguinte, é só você digitar speedrun.com. Você vai digitar aqui Ultimate Mortal Kombat 3. Ele já vai aparecer para você e vai colocar logo de cara na versão arcade. Você tem a versão SNES, Genesis, Saturn, Advanced. Então ele vai te colocar na versão matriz, que por muitos é a original. O próprio Ed Boon fala isso, né? Que a versão arcade é a versão original, que é a primeira. Mas não quer dizer que é melhor. Quer dizer, é a melhor, querendo ou não. Mas as outras são legais também, né? De gráfico, som, nenhuma se compara ao arcade, de fato. As outras são uma adaptação, né? Um port. E aí, galera, temos aqui a versão, na verdade são as categorias: Standard, No Coin Skip, No Major Exploits e N%. Eu vou explicar rapidão o que é cada uma, tá? A Standard é a versão padrão, né, onde você corre utilizando basicamente o que você quiser ali, só com algumas regras, que é usar sempre o Very Hard na última torre. Acho que essas são as únicas regras. Tendo isso, você pode usar a técnica que você quiser, bug, o jeito que você quiser zerar. Óbvio, você não vai usar aqueles bug que, tipo, zera o jogo em 3 segundos ou trava o jogo, isso aí não pode, né? No Coin Skip, você não pode usar fichas pra poder fechar o, acelerar o jogo. Por exemplo, quando o Shao Kahn fala
Finish him, né? Aí você mata, Shiva wins. Ele não fala Shiva wins, finish him. Ó, speed é beatboxer, não sei. E aí já tá na outra luta, entendeu? Ele pula essas etapas. Então, isso que é essa categoria no Coin Skip, só isso. E aqui tá, estou aqui também, né? Tô na primeira lá com... Você pode observar que é 4,16, então, cara, essa categoria aqui, ela é bem rápida, né? Por conta dessa questão de você poder pular ficha. E aqui, ó, tá aqui de novo a Wandinha, né? O Wesley. Wandinha foi ótimo, espero que não leve pro pessoal. É brincadeira, cara, é um monstro, mano. Night Kingdom, muito bom, muito forte. 4,59, então já tem um tempo de diferença. No Coin Skip, cara, você pode fazer as mesmas coisas, só que você não pode usar essas fichas pra pular. E isso dá uma diferença no tempo ali, tem uns... bons segundos ali, né, cara? Tem uns bons segundos de diferença. Terceira categoria, no Major Exploits, você não pode usar certos macetes, como o soquinho parado aí, que é muito rápido, então já sobe ainda mais tempo, né? Já subiu, cara, interessante, já subiu bastante mesmo. A gente subiu aí 37 segundos, aproximadamente, nessa categoria. Vamos para a próxima, Any Percent. A Any Percent é a categoria mais louca. Você pode fazer o que você quiser, tirando bug de travar o jogo. Tipo, o jogo vai desligar. Tem uma categoria só para isso. É muito doido. O cara zera, sei lá, em 15... Não zera, ele trava o jogo em 15 segundos. Mas é uma categoria da subcategoria da subcategoria. É bem doido. Eu posso fazer um vídeo só sobre ela depois e estudar ela também. E Any Percent pode jogar na primeira torre, no nível que você quiser, do jeito que você quiser. E, mano, 2,59, cara. Dá pra melhorar esse aqui ainda mais, com o nível que a gente atingiu hoje em dia. Cara, esse aqui tem 2 anos que eu fiz esse tempo. Inclusive temos BRs aqui também, ó. O Regis joga pra caramba, né? Você vê, ó, ele ficou... Fez 3... Olha, ele e o Sky Angel de Puerto Rico. Salve, Sky Angel. É amigo nosso aí também. Gente boa pra caramba esse cara, velho. Faz lives de Mortal Kombat 2. Grande abraços. E o Regis ficou... Cara, olha esse tempo muito apertado, velho. Que massa. Essas são as categorias principais. A principal da principal é Standard, e eu jogava só essas duas. Depois eu fui pras outras, quando o Tenka me mostrou que elas existiam. E depois que eu bati esses recordes, cara, eu não tinha mais o que bater. Então eu fui tentar aprender com outros personagens, mas pra mim foi um desafio insano, porque foge do que eu jogo, sabe? Eu jogo na base da punição. Pega lá, pune, tipo, pega o arpão do Scorpion, joga Spear, Cabal, passa com o spin dele, ou Nomad Dash, pega outros personagens, trava o cara e começa a dar soquinho. Isso, você não precisa muito de entender a inteligência artificial da máquina, mas quando você vai pro modo personagens no Major Exploits, mano, aí o chicote estrala, porque aí você tem que saber jogar real, tá ligado? Você tem que saber. Eu comecei com a Kitana, que ela é a principal do Major Exploits. Eu tô um segundo atrás do chileno. Eu acredito que hoje dá pra gente melhorar, inclusive ele também, se ele quiser jogar, ele com certeza bate. Mas depois, isso aqui tem 8 meses, de 8 meses pra cá nós evoluímos muito, então eu acredito que dá pra melhorar. Acho que se a gente jogar, dá pra melhorar uns 5 segundos aí, talvez. E eu joguei, foi doído, e eu falei, cara, eu vou tentar outros personagens pra ver. E aqui nos filtros você consegue selecionar os personagens do NME. Por que NME, Speed? Porque você não pode, presta atenção, você não pode usar certos macetes, como soquinho, por exemplo. Então você é obrigado a, mano, a máquina te engolir ali, te agarrar e tal. Você dá um arpão, você tem que dar um combo, por exemplo. E nem todo boneco tem potencial de punição pra você. O que é punição, Speed? Você provoca um golpe e manda um outro golpe sem a pessoa poder defender, ou sem a máquina poder defender. Por exemplo, eu pego Scorpion, né? O cara, ele vai me dar uma rasteira, força a máquina a me dar uma rasteira, e eu puno, puxo antes dela poder se recuperar. E aí eu saio no soquinho. Mas aqui não tem isso, né? Que é outra história. Que é combo, porrada mesmo. Eu comecei com a Kitana, eu falei, pô, é possível, cara. Eu vou tentar com outros. E fui indo de um em um. Todos esses personagens aqui, nós temos. O pessoal jogava na revisão 1.2, se eu não me engano, é 1.1. E eu descobri que na 1.0 é mais fácil. Você consegue combar, você consegue fazer algumas coisas sem a máquina te agarrar. Você joga no Player 2, inclusive, porque, pelo menos o que eu observei, o jeito da máquina jogar é diferente no Player 2, dá pra acertar certos macetes. Não que seja mais fácil, mas tem certos macetes que não funcionam no Player 1. Então, se você pegar aqui e colocar nos filtros, né? Dá pra ver os filtros aqui, ó. Colocar nos filtros, NME, filtros, e aí você vir com Glau, aplicar filtros. Ó lá, eu tô aqui com 7,17 com Glau. Se você vir aqui, por exemplo, Ray não tem nessa versão, né? Vamos ver, Scorpio, eu tô aqui com 6,49. E assim por diante. E aqui no thumbnail ficou no mínimo engraçado. Eu vou entrar aqui no meu perfil pra gente dar uma olhadinha nos recordes. Eu não gosto de fazer isso. Eu realmente não gosto de fazer isso, porque, cara, ficar ostentando o recorde, cara, acho isso aqui tosco demais, entendeu? Fazer isso. Mas a galera sempre pergunta como que olha os recordes. Então você vai e clica no perfil da pessoa, né? De qualquer um que fala onde eu moro, São Paulo, Brasil. Muito interessante. E aí você vai puxar todos os recordes, inclusive os recordes obsoletos. Isso aqui foram todos os recordes que eu joguei no site até hoje. Tá, tem inclusive MK11, MK2 ali, apesar de não ser minha especialidade no speedrun. Tá. Tem algumas outras coisas aqui, mas isso aqui é meio que irrelevante. Eu posso deixar também, que são categorias, que eu falei, mais secretas, digamos assim, pouca gente joga. E o NME eu escolhi pra
jogar com todos, justamente porque é a categoria mais jogada. Tipo, a Standard tem um monte de personagem que nunca foi jogado, Andy Percet também, No Coin Skip também, a NME foi com o Chileno, o Yutenka e alguns outros corredores dessa categoria. Eles trouxeram ela à vida. Então eu falei, mano, tem corrida, eu vou jogar. Eu não gosto de ser o primeiro, sabe, a jogar. Então aqui tem todos os recordes. Eu vou fazer uma conta aqui e já falo pra vocês. Galera, contei aqui, eu tô atualmente com 35 recordes mundiais. É, tem recordes também no speedrun de MK2, eu já fiquei em primeiro, mas não é muito a minha praia. Graças a Deus, né? Porque senão eu estaria ali correndo até agora e o MK2 é muito quebrado. Eu não sou tão fã, assim, da inteligência artificial do MK2. Quem tá o primeiro lá é o Rivium, outro brasileiro aí que é monstro no MK1, MK2. O cara é o que domina, tá? Você já sabe, quando tem um brasileiro lá, eu nem corro, não tenho interesse em participar, né? Não que eu, não tô indo porque não quero ganhar do cara. Muito pelo contrário, eu não tenho capacidade mesmo. Eu teria que treinar muito. É cansativo, não é simplesmente pegar e jogar. Então eu não vou, não tem interesse. Você tem que ter muito interesse pra você jogar, pra chegar nesse nível, tá? E claro, né? Vou mostrar um pouquinho aqui do canal. Eu digitei aqui na busca, gente, mas infelizmente o YouTube, ele não mostra, cara, quantos vídeos você tem. Você tem que ficar puxando, descendo e demora muito pra carregar. Mas a nossa última speedrun foi da Milena. E essa foi insana. A gente bateu o recorde nela também. 7,58, pelo que tá aqui. Já tá no site, tá todos os recordes no site. A gente tem todos os personagens ali. Mas eu vou falar pra vocês, deve ter mais de 1000 lives. Lives, eu não vou nem falar de vídeos, mas lives de speedrun. Facilmente, facilmente. E é isso, gente. Eu queria trazer esse bate-papo, digamos assim. Bate-papo não, né? Quer dizer, vai ser bate-papo porque eu vou ler os comentários, vou ler todos, tá? Nesse vídeo. Eu queria trazer um pouquinho pra vocês, explicar sobre o site, mostrar os caras que estão lá administrando o Nerd Nester, Tenka, que são os que eu tenho contato, são caras muito gente boas, né? Eles contribuem muito pela comunidade speedrun, né? A gente tem que respeitar isso daí também, tá? E é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, falando um pouquinho sobre speedrun aqui pra vocês. E, meu, novamente, né, eu não sou melhor que ninguém, nem nada. Eu simplesmente curto o negócio real. Posso estar passando raiva ali, mas vocês sabem, vocês veem nas lives quando eu faço speedrun que eu curto, né? Então pode ter certeza que colocamos o Brasil no topo em todos os recordes. Mesmo que temporário, né, alguém pode chegar lá e quebrar todos eles. Mas já estamos inscritos aí na história. Brasil. Tamo junto, gente.